Diz-lhes, apontas o fim da nossa vida. Fazer tudo o que Deus disser. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros com Deus diz. Porque só pelo amor conseguimos entrar no mistério da redenção. Só pelo amor conseguimos entrar no mistério da redenção. No mistério da ressurreição. No mistério da ascensão. Só pelo amor conseguimos amparar-nos uns aos outros e perceber a graça da vida de Deus. Thank you.
Thank you.